Beleza, como aqui para mais um vídeo. E hoje, galera, estamos aqui para mais um vídeo de Pokémon Collection, meus queridos. Nossa série linda, de bonita e maravilhosa, que Kofarol está adorando fazer, mano. Eu vou aprender aqui com vocês como é que funciona toda a parada do Pixelmon, tá? Porque eu não manjo muito, tá? E hoje, eu quero capturar o meu primeiro Pokémon, porque o negócio tá tenebroso, tá difícil conseguir o que eu quero aqui, o negócio é meio complicado, porém... Hoje eu quero pelo menos um. Nem que seja qualquer Pokémon, mas eu quero capturar o meu primeiro Pokémon, meus queridos. Que é um lugar onde spawna muito Larvitar, meus queridos. Pelo que eu sei, esse Pokémon ele é muito bom porque ele vira o Tiranitar, né? Eu já assisti aí, tipo, uma batalha do Tiranitar, se eu não me engano, contra algum Pokémon. Qual que era? Eu acho que era contra o Mewtwo, mano. E ele é tenebroso, o bichão é brabo. Então é esse daqui que eu quero, meus queridos. Só que eu vou precisar fazer aqui uma Envio, né? Que dá uma pesquisada e tal. Eu sei que pra algumas pessoas eu vou estar falando caca aqui, eu vou estar falando uma coisa muito simples, mas é que não, eu disse pra vocês, eu não manjo muito sobre o mod, né? Então vou ter que ir aprendendo aos poucos aqui com vocês. Pra você que não manja de Pokémon e tá querendo aprender também, meus queridos, essa é a oportunidade, entendeu? Então, mano, pra fazer isso aqui, basicamente, vamos precisar fazer. Ponteira. Oi. Lembra que eu tinha achado uma Dungeon? Uma Dangerous? Fala aí, meu querido. Aqui tem uma coisa que dá pra gente fazer o Cálice do Arceus. Você tá zoando. Desce aqui. Arceus, o Pokémon Deus. Não, eu não vou descer agora, porque eu tenho que focar aqui na parada. Tem que focar uma coisa de cada vez, tá? Meus queridos, eu fui lá no Nether e peguei o que eu precisava, né? Pra quem não viu, vai estar passando no card pra vocês. O último vídeo eu passei vergonha, porque simplesmente... Eu morri no Nether e perdi tudo que... E atrasou tudo. Foi mais ou menos isso que aconteceu. Mas, ó, a gente vai precisar, meus queridos, fazer esse negócio aqui chamado arroba... Poké, isso aqui, ó. A gente tem esse, pra poder fazer esse celular, né? Que é o Pokéfone, meus queridos. Com isso daqui, a gente vai conseguir aí, meio que rilar nosso Pokémon, ter um Ender Chest só nosso e ter outras acessibilidades diferentes aí, né? Que poucas pessoas têm. Então, mano, pelo que eu sei, quem tem já é Paulinho, Nitro e Edu. Eu acho que são os únicos que tem, porque eles se reuniram e tal, e conseguiram fazer as paradas. A gente vai precisar fazer esses blocos aqui, meus queridos, porque não é craftável. Eu tô falando muito, meus queridos, é porque vocês são queridos, tá bom? É só por isso mesmo que eu tô falando queridos. Eu falo queridos da hora, tá? Olha só, então a gente vai precisar fazer esse fone aqui. Fone, celular, entendeu? Microfone, não é microfone. Meu Deus, o que eu tô falando? É porque eu não dormi hoje, gente. Eu tô falando caca. Mas, ó, vamos precisar fazer esses blocos aqui, né? Que, no caso, é como se fosse uma Lucky Block, que vem mais azar do que sorte. O azar dela é, tipo, não vir nada, entendeu? A gente gasta muita coisa pra não vir nada. Então, vou tentar isso aqui de novo, mano, que a gente vai precisar de Iron. Johnny, você tá com mais Iron aí, meu querido? Só pra saber. Queridão, já tá tudo na fornalha aí, ó. Já tá tudo na fornalha. Tá, você já tá aqui, só pra eu saber, assim, bem de leves mesmo. É, eu tô aqui do ladinho, porque eu tô mudando o idioma no meu Minecraft, mano, tá meio complicado aqui. Que desse sorte, mano. Ô, deixa eu tentar! Vem, velho, não vem. Ô, deixa eu tentar uma vez. Eu tô em tempo de chorar, Johnny, você não tá entendendo, Johnny. Não chore, não chore, isso aqui é uma batalha contra o século, e a gente vai conseguir, fica tranquilo. Contra quem? Contra os pokémons, né, beijo? Deixa eu abrir uma, por favor. Vai, só uma. Abre isso aí. Abra-te, César! É, eu sou azarento mesmo, desculpa. Não é possível, tá sacanagem. Pô, eu tô achando que isso aí é fake e não vai vir nada, tá? Que bom? Fake? Eu vi no vídeo, eu ajudei o Edu conseguiu. Mano, foi difícil. O Edu, mano, é porque a gente fez um mutirão pra ajudar ele, velho. A gente fez um mutirão pra ajudar o Edu. Porque se não fosse isso, eu não sei o que ia acontecer, mano. Eu só tenho mais exato. Pet, hein? E agora, com o que a gente vai? Mano, eu vou chorar, filho. Veio alguma coisa? Veio? Não vem, gente. Eu vou ter que procurar alumínio pra fazer um negócio. É, só vai dar pra fazer um só. É o último desse daqui, gente. Se não vir, aí eu vou ter que usar o quarto. Deixa pro Johnny, deixa. 3, 2, 1 e... Não vem. Não vem, não vem, Johnny, não vem. Tá, vamos pro próximo. O próximo a gente vai precisar de redstone. Eu vou fazer o seguinte, tem algumas redstones aqui, e aí a gente vai tentar. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar... Ai, ai, 3. Vamos tentar 3 pra ver? E depois, com a coisa, se não der, eu parto pra outra, tá? Mano, é muito difícil vir sorte nisso daqui, meus queridos. Ó, como vocês podem ver, mano, não vem quase nada. Deixa eu ver o outro que a gente vai precisar. De gold. Gold eu não tenho no momento, não. E tem o outro que a gente faz só com quartzo. Vamos ver se, pelo menos,
Esse que a gente só precisa de quartzo? Vem, vou tentar fazer três. Ô, Cole, o que é bauxita? Não sei, Diogo. É um minério, né? É porque eu não sei. Eu tô dando uma pesquisada aqui porque lá embaixo eu não achei alumínio, tá ligado? E aí, eu não achei o minério de alumínio, tipo, pra gente quebrar e tal. E eu tô vendo aqui que tem um bauxita e logo do lado tem alumínio block. Mas só tem um alumínio block. Não tem o minério do alumínio, entendeu? Mano, tem que ver como é que faz esse alumínio block. Porque o que acontece? Pra gente conseguir relar o nosso Pokémon, ou a gente encontra um centro Pokémon, ou... Deixa quieto. A gente fica na caca. É o bauxita que tem que pegar a cor. Gente, não vem. Simplesmente não vem, galera. Eu tô passando um sufoco aqui que... Você não tá fazendo nada de errado. Eu tô achando que você tá fazendo alguma coisinha de errado, Cole. Não, ó, eu acho que eu vou pegar o meu diamante e vou fazer uma parada louca aqui, Johnny. Cuidado, não gasta tudo não, que a gente tem que fazer... Veio! Um veio. Ai, glória a Deus, meu Deus do céu. Ai, nossa, aleluia. Sorte da peste, hein? Foi só uma só. Tá, Johnny, pega essa aqui e tenta ver se vem alguma pra você. Deixa eu ver, meu querido. Tenta aí. Let's go. Deixa eu ver as outras agora. Nada, Johnny, veio! Veio o gol de primeira! Eu vou pra te dar ou é pra ficar comigo? Tem eu vou vidro. Não, guarda aí pra você. Já guarda. Tá. Vidro, eu tenho terra aqui, ó. Vem cá. Já coloquei aqui, ó. Areia. Dá pra fazer vidro? Beleza, então. Aí, ó, tá ali na outra fornalha. Eu vou voltar lá no mineral e vou ver se eu acho a bauxita, tá bom? Tá, eu tô pensando em fazer uma asa pra mim, que a asa ajuda pra caramba, tá? Mas, ó, tem esse aqui pra gente fazer. Só vidro e redstone embaixo, eu acho que facilita a minha vida, né, mano? Deixa eu ver. Três vidrinhos e três redstones. Quem sabe dá certo, dá sorte. Aí a gente Fire fica Dust. Só tem só essas, Johnny. A gente vai precisar de mais areia que isso, meu querido. Vai mais? Ô, Cole, eu já tenho um Fire Dust aqui. Dá pra você fazer a asa branca, se você quiser depois. Então, dá pra tentar fazer. Mas vamos com calma, tá? Certo, ó, vamos lá. Que dê sorte! Não deu sorte. Ixi, eu tô achando que tá. Você que tem azar, hein? É, eu sou bem azarado nesse sentido, né? Mas tá, galera, infelizmente é assim que vai rolar a parada e é isso que a gente vai ter que fazer, né? Porque é difícil mesmo, mano, é difícil. Eu vi o sufoco que o Edu passou, que eu ajudei ele no vídeo dele, tá? Então, tipo, eu vi que é muito, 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 muito extremamente trabalhoso. Eu vou pegar algumas areias aqui, mano, pra ver se a gente já consegue fazer pelo menos aquela outra e daí a gente junta duas. Eu tenho uma aqui, vou precisar de outra. Eu acho que a mais difícil vai ser a que tem ouro, Johnny, porque até vem sorte na que tem ouro, a gente vai precisar pegar muito ouro. Se tivesse algum jeito da gente multiplicar os minérios, mano, ajudaria pacas. Mas, infelizmente, não tem. Não dá pra seguir tinho, né? Tá, redstone a gente tem bastante. Eu vou ter que entrar numa maratona de mineração novamente, né? Pra ver se eu consigo juntar todos os minérios necessários pra gente conseguir fazer esse celular. Mas nesse celular, infelizmente, ele vai demorar um pouquinho mais, né? Porque a gente não tem todo esse tempo letivo, né? Eu quero mostrar tudo pra vocês em vídeo, mano. Todo o processo, o sufoco que a gente passa, o trabalho que a gente tem. Porque eu acredito que isso aí é importante pra vocês entenderem como é difícil o Pixelmon sem poder dar PokéRio, sem poder fazer qualquer tipo de comando, tá ligado? Aqui a gente não pode, em hipótese alguma, dar comandos, entendeu como é que funciona? Então é isso, mano, é assim que vai funcionar, é assim que foi proposto e é assim que será. Eu só precisava começar a fazer a Ultra Ball, Johnny. Você consegue começando o processo aí pra mim? Se quiser, eu já posso subir pra começar a fazer esse negócio. Tá, porque tem algumas apricornes aqui, meu querido, e eu acho que vai ter que ser isso. Meu querido, primeiramente, você consegue fazer uma bigorna pequenininha que tem aí no mod? Já fiz a bigorna. Já fez? Tô subindo aí então, vou começar a fazer o negócio. Porque, vai complicar, porque eu vou ter que ficar batendo um negocinho aí até criar os alumínio plate, depois do alumínio plate. Nossa, que complicado. Quer que eu te ensine já? Aí a gente já faz tudo junto? É, Johnny, não sei como é que vai ser isso, mano. Vem pra cá que a gente vai fazendo. Eu tenho uma certa recordação, galera, porque eu já gravei uma série de Pokémon, só que eu fui full carregado. Você sabe o que é ser full carregado? É quando a pessoa não faz quase nada e quem faz tudo pra mim é os meninos. E eu não sabia. E pra ser mais rápido, eu colocava eles pra fazer pra mim. Só que lá eu tinha o comando do PokéRio, né, que a gente utilizava, tinha Spawn Point, tinha Game Rule. Aqui a gente não tem essas mordomias, né, pra ser mais, assim, mais sincero. Vamos lá, homem, deixa de enrolação, vem cá, ó. Vou te ensinar o básico do negócio, Olha, o portal pra outra bicha, é isso? Outra bicha. Vamos lá, ó. Cole, pega esses Zeros aqui, cadê os Zeros? Tá, peraí, meu querido, só deixa eu tentar utilizar esse resto de coisa que eu tenho, eu tô com um Iron aqui. Você pegou os Irons? É, peguei os Irons aqui, vou tentar mais esses dois que dê sorte. Aê, veio! Aê! Veio, mais um. É, esse outro aí, toma. Se viesse, ia ficar pistola. Porque eu tô matando aqui não sei quanto tempo, tá? Vamos lá, Cole. Pega esses Irons, Cole. Clica aí na Craft Table. Tá, eu vou precisar criar a marretinha, certo? Como é que faz a marretinha?
a marretinha você vai colocar dois sticks, como se você fosse fazer uma picareta. Só que em vez de fazer só em cima, você vai colocar um na esquerda e um na direita, no, na parte de baixo. Você entendeu? Não entendi. Ó, dois sticks na parte do meio. Como é o nome do negócio, Johnny? Pra eu ver aqui hammer. Como é o nome. Pesquisei hammer. Hammer. Tá, tem hammer, vários hammers aqui e tal, tem esse diário. É, pesquisa de ferro. Entendi. Então você não me explicou. Eu fiz um aqui pra mim também. Não, explique. Para de coisar. Agora, peraí, calma aí. A gente vai usar esse hammer agora. Vem aqui. A gente vai precisar agora fazer o seguinte, vem aqui, pega esses aros e coloca eles tudo na parte inferior ali, naquelas três partinhas. Nas três. Pum. Você vai fazer uma... Ah, a parte de baixo. Vê cinco. É, fez aí? Ah, vi. Pronto, coloca ela aqui. Coloca ela onde? Aqui? Coloca ela aqui. Aham. Pronto. Aí é só a gente ficar batendo. Bate aí. Ela vai macetando. Tem uma máquina que faz isso sozinho, tá ligado, Cole? Toca aí, vê o que pra você. Vê aí a parte de baixo, não veio? Pra mim não veio nada. Ah, veio pra mim aqui, ó. Toma aqui. Tá aqui. Veio aqui, ó. Base de ferro. Tá vendo que ela tá diferente? Tô vendo. Ó, deixa eu fazer o seguinte. Tá, tem pedra aí, se eu não me engano, a gente vai precisar fazer um botão. É, já esquentei ali. Tá, mas antes, pega isso aqui, calma. Tem apricórnio, eu tenho apricórnio aqui, apricórnio amarela. Já tá esquentada. É só eu colocar aqui também? Como é que tá? Não, calma. Ô, bexiga do céu, hein, Cô. Pega essas duas, vem aqui na craft table. Eita, peste, que susto. Vai, clica aí, coloca a preta nos dois lados, tipo, no lado direito e no lado esquerdo e deixa o meio livre. Entendeu o que eu quis dizer? Ah, então deixa eu... Aí é só colocar amarela no meio. Apareceu o craft? Apareceu. Pega esses negócios então. Pegou? Peguei dois. Pronto. Aqui, é só amassar? Agora a gente vai colocar aqui. Eu vou fazer outro negócio desse. Tem iron aqui, Cole? Cadê os irons? Ô, Johnny, é só clicar mesmo ou tem que... Bater. Não, botou direito não. É bater com esquerdo, assim, ó. Tá. Aí vai fazendo. Tá, então é só ir clicando. Não, é só pressionar. Isso, cozeira. Beleza. Cadê o Zyro? Meu Deus, tá tudo aqui comigo, E daí, deixa eu fazer outro negocinho desse pra gente agilizar o processo. Tá, toma aí, metade dos irons, pega aí. Tá, John Jones, é o seguinte agora. Se eu não me engano, você já fez aqui, é só pegar e vir na craft table e fazer um botão. Vou fazer mais. Aí é só você colocar de modo aleatório, só que a parte de cima tem que estar em cima, a parte de baixo embaixo e o botão no meio, entendeu? Aí você já faz sua primeira Pokébola, meu querido. Aê, primeira Ultra Ball, a gente vai ter que fazer mais aqui. Cadê o Larvitar que tava aqui? Eu quero tentar nele. Já pensou no sorte de primeira, John? Já pensou? Vou ter que procurar ele aqui, mano. É ele que eu quero. Ele vai demorar muito pra entrar na Pokébola, velho. Acho que você teria que lutar contra ele. Tinha uns aqui em cima, só que acabou de spawnar. Acho que eles spawnam mais à noite, viu, Cole? Será que eles spawnam mais de noite, velho? Deixa eu perguntar antes, Cole. Que Pokémon você quer, tipo, ter como seu time principal? Tipo, Dark, tipo o quê? Mano, eu não tenho essa, tá ligado? É porque, tipo assim, Johnny, a ideia da série é o seguinte, mano. A gente vai aqui... Tô chamando ele, ó. Hã? Tô chamando ele, ó, inicial. Charmander também é legal. Vem, Charmander, volta aqui. Cuidado pra não quebrar a Pokébola, viu, Cu? Ela quebra. Tá, relaxa. Vai. Não vai. Nunca vai de primeira. É, a gente vai ter que fazer mais. Não sei como é. Como é que funciona? Tá, bom, agora que a gente já sabe, John, eu vou pedir um favor pra você. Enquanto eu vou tentando fazer aqui as paradinhas, né, do negócio, você vai fazendo as Ultra Balls pra mim? Vou fazendo. Cole, é o seguinte, Ultra Ball, como a gente tá no Pokémon Reforged, não Generation, a melhor Pokébola que tem aqui é a Dusk Ball. Entendeu? Pesquisei, Dusk Ball. Porque ela, dependendo do Pokémon, se tiver à noite, a gente captura de primeira. Ah, entendeu? Eu tô ligado. Eu vi aí as possibilidades. Se eu não me engano, se tiver de noite, a gente tem uma possibilidade de 200%. Então meio que dobra referente à Pokébola normal, tá ligado? A Ultra Ball, ela é 150. Então, tipo, ela é 50% a mais. Ela tem um pouquinho a mais de chance. Então, vamos esperar ficar de noite, que eu acho que de noite vai ser melhor pra gente. Enquanto isso, meus queridos, eu já vou fazendo aqui aquele processo de sempre, né? Que a gente tá tentando aqui pra fazer o nosso celular lindo, de bonito e maravilhoso. E vamos tentar pegar desse daqui, né? Vamos ver. Não veio de novo, mano. Eu vou ter que gastar tudo. Mano, o pior com os quartzo tá indo embora igual água, velho. Eu vou fazer três aqui. Nossa, tem quartzo ainda? Eu pensei que já tinha acabado, Não, tem quartzo. Eu peguei bastante. Eu peguei vários packs, meu querido. Aí, veio, veio. Veio mais outra parte. Tá. Deixa eu ver aqui. Aí eu vou vir aqui, arroba. Pô, eu só tenho uma parte aqui que é a front case.
Não entendi. Tem uma parte só do celular. Tô ligado a parte que você tem. Tá, Johnny, ó, eu tenho já... Nossa, eu tenho quase todas. Eu acho que só finalmente. Essa... Ah, você veio pra celular pra eu reviver o chapinho? Essa aqui é de vidro, eu não tenho. Cadê o vidro, Johnny? Cadê o vidro pra tentar fazer? Aqui, ó, já tá feito aí, ó. Tá, vou pegar o vidro aqui. E daí eu pego também as redstone. Vou fazer o seguinte. Enquanto você tá fazendo aí as pokebolas pra mim, daquele jeito, eu vou fazendo, vou tentando fazer aqui, ó. Vou pegar 6. E daí a gente faz mais 6 aqui. Vamos ver se dá certo. Vamos ver se dá certo essa bagaça. Vai. Já, olha, de primeira, Johnny. De primeira. Valeu! De primeira. Ah, daqui. Deixa eu abrir, mano. Coloca aí. Pera aí, só deixa eu colocar aqui. Tá, pega essa daqui pra você e essa daqui também. Guarda aí. Pegou? Quer pra abrir? Oi? Abrir? É, tenta abrir pra ver se vem alguma coisa pra você. Ah, de primeira cor aqui! Foi, boa. Eu vou pegar esses ouros aqui e vou tentar fazer pelo menos uma aqui, ó. Cadê? Essa daqui, ó. Essa segunda. Assim, redstone e tal. Mano, essa daqui que vai ser difícil, porque essa daqui a gente utiliza, meus queridos. A redstone não, o ouro, mano. O ouro que vai ser o problema. Eu vou tentar fazer duas. Se der, deu. Se não der, não deu, mano. Aí eu vou ficar muito triste. Ué, foi errado? Foi errado aqui. Aí. Gente, eu vou tentar duas. Se não der, eu vou ficar muito pistola. Ah, não foi! Cozeira, vamos aí. Boa. Ó, dá pra fazer uma Dusk Ball, é assim que você fala? Vou fazer uma aqui tá, pra tá, você. Tá, já ficou de noite, já dá pra gente aproveitar esse negócio aí. Vou fazer o seguinte, galera, essa aqui é meio como se fosse a nossa farm, né, de Apricorn, que são esses negocinhos aqui, né? Dá pra gente fazer aqui rapidinho. Beleza. Você vai fazendo aí, que já me ajuda bastante. Depois, qualquer coisa que você precisar de ajuda, a gente ajuda também, Johnny. Eu acho que aqui vai ser um negócio de cooperação, né? A gente um ajuda o outro pra gente conseguir conquistar as nossas coisas, tá? Então, ó, vou guardar aqui essas apricórnios aqui. Eu tenho essa... Isso aqui eu também vou ter que guardar. Isso aqui também. Tem outras aqui, John. Mano, essa do ouro que vai ser complicada. A gente vai ter que minerar. Tentar encontrar o ouro pra gente conseguir a outra parte pra poder fazer o celularzinho. Só deixa eu ver uma coisa aqui, ó. Além disso, é só isso mesmo que a gente precisa. O último que a gente precisa é esse aqui, ó. Que, no caso, é o Circuits. Não, Circuits não. É o Circuits Block. Exatamente, o Circuits que tá difícil. Mano, esse daqui vai ser complicado. Se eu não me engano, pera aí, deixa eu ver. É 3, dá pra tentar fazer mais uma, Johnny. Dá pra tentar fazer mais uma. É tudo ou nada agora. É tudo ou nada agora. Vamos ver se dá certo. Relaxa, tranquilo. Vai. Galera, está nas mãos do jogo. 3, 2, 1 e... Pera. Não veio. Ah, ué. Mas pra eu já tem aqui, ó. Meu queridão, vai lá. Tenta capturar seu primeiro Pokémon. Tá, então nós temos... Aqui, o Olaf tá aqui, ó. Cadê? Boa. Vamos tentar. Vai. Tomara que dê sorte. Duas. Ixi, foi não. Dois. Vai. Calma. Ele tem que tirar 4 vezes, Cole. Hã? Ele tem que tirar. Eita, quebrou. Certo, é só consertar ela. Tá. Pera aí. É só colocar na coisa. Mano, pior que subindo aqui vai ser complicado. Deixa ele subir, senão eu vou errar. Que eu ainda não tenho os macetes da coisa. O que você tá fazendo aí? Eu vou fazer um resto aqui, tá bom? Mano. Filho da mãe, ele não vem. A briga com... Aí, vai. 1, 2... Foi quase, Johnny. Eu vou tentar usar a Ultra Ball pra ver se vai. Tá, eu tô fazendo mais dessa Pokébola pra você, Cole. Filho da mãe, mano. Entra em batalha com ele. Ah, você não pode, né? Esse Pokémon morreu, não foi? É, meu Pokémon tá ferradinho. Eita, tem um brigando ali com ele. Vai, agora... Será que vai? Não foi, G. Jones. Tá, eu vou fazer uma craft table, vou fazer a outra... Não, é só você ir na hotbarzinha ali, ó, naqueles 4 quadradinhos. É mesmo? Dá pra fazer? Tá. Só colocar... Vamos ver. Cadê ele? Sumiu, correu, tá aqui em cima. Johnny, tá fazendo mais? Tô aqui em cima, olha pelo mapinha. Ixi, pelo mapinha? Ah, tô vendo. Meu Deus, que pet foi esse? Você subiu pra caramba, hein? Vai, tomara que dê sorte. Nem sei onde foi parar o negócio. Não foi, G. Jones. Demais. Aí, mais duas aí, ó. Tô lá fazendo. É o que com essa máquina é muito difícil, Cole. Ó, tem outra ali, Cole, se você quiser testar, ó. É pior que eu já tô nesse, já. Consegui! Consegui, Jones! Consegui! Boa! Capturei o meu primeiro Pokémon, mano! Que felicidade, tá? Se obteve a coisa. Vamos lá, vamos dar uma olhada nas coisas dele, galera, porque eu ainda não sei direito como é que funciona, tá?
É... Vamos lá, a natura dele é gently. É gentil? Ah, ele é gentil. Não é ele muito não é bom, ruim, né? Então... é meio... não fede nem cheira, né? É. E ele é enormous. Eu acho que ele é grandão, nossa, né? Ele vai ser grandão. E assim que é bom, assim que é bom, assim que é bom, meus queridos. Então capturamos aqui o nosso primeiro Pokémon, tá ligado? Eu quero muito dar uma evoluída nele. O que eu acho que a gente precisa nesse momento é ir atrás de ouro, Johnny. A gente vai atrás de ouro agora só pra gente conseguir, mano, fazer o nosso celularzinho, porque só daí a gente vai começar. Se eu não me engano, galera, tem um rio aqui, real. Coloca... rio, tipo, R-E... é, no... aqui, ó, encontrei. Só que pra isso, meus queridos, eu tenho diamante, eu tenho iron, mas eu não tenho esse alumínio plate. O alumínio que tá difícil de encontrar. A gente vai precisar minerar pra ver se encontrou alumínio também, Johnny. Você não encontrou nada enquanto você tava minerando lá? Não, infelizmente, tá raro ele aqui. É, meu então. Amigo, a gente vai ter que procurar uma ravina aqui, vai ser um negócio, vai ser louco. Vamos procurar um lugar pra minerar e vamos ver se a gente encontra, né? Mano, tem muito Larvitar aqui. Ah, mano, pô, quem quer Larvitar, aqui é o lugar certo. Olha isso, tanto galera que tá spawnando aqui. Pô, lembra que eu não te disse uma coisa. Se você pesquisa aí, é... bigorna, de novo, tipo, Anvil, pesquisa aí. É Anvil. Ah, o que que tem? Tá vendo que tem uma máquina aí? Peraí, tem um Anvil, Backpack e... Backpack é outra coisa. Tem esse... É tipo uma fornalha com as coisas... Anvil mecânica. Isso aí é a coisa automática de fazer Pokébola, entendeu? A gente vai precisar de slime. A gente vai precisar brigar com alguns pokémons. Porque, tipo assim, não tem mob normal do Minecraft aqui, mano. Esse é o problema, tá ligado? A gente não tem, tipo, os mobs do Minecraft. Não tem como a gente, por exemplo, encontrar... como eu posso dizer... a slime, pra gente matar a slime e pegar os negócios dela, tá ligado? Como é que funciona? Aí, que eu vou dropar aí Pokébola pra você, ó. Tá, eu vou atrás de outros pokémons depois. Valeu, meu querido, a gente vai se ajudando aí. Então vou dar a iluminada. Se eu não me engano, falaram pra mim, mano, que tem que iluminar aqui pra que as apricornes possam nascer, tá? Me falaram, eu vi lá no vídeo, pelo que me contaram e tal. Então, vou deixar aqui iluminadinho e vamos aqui, galera, atrás do minério aí, né, pra gente conseguir fazer essa parada. Sem contar, meus queridos, que eu tô muito afim de fazer a Wing, né? Wing aqui, deixa eu ver. Que no caso é essa daqui, que eu acho que é a mais fácil, é a pretona, né? Eu já tenho aqui, né, que é a Amethyst, eu já tenho a Amethyst, eu já tenho esse Fire Dust aqui, tenho também Esmeralda, Diamante e falta só os 4 ouros, 4 golds que a gente consegue fazer, mano. Então, no momento, ouro é o problema, né? Imagina só um faraó com problemas com ouro. Isso não podia acontecer, John Jones. O que que foi? Também, amanhã. Valeu, meu querido, valeu. Agora eu tenho 2 dessa e 4 dessa, tá perfeito, ó. E fala nisso, John, eu tenho algumas aqui, eu tenho mais de um pack... eu tenho quase 2 packs aqui de quartzo. Então já dá pra você meio que tentar fazer o bagulhozinho do seu celular, bagulhete lá, negócio louco. E aí a gente consegue fazer todas as nossas paradas pra nós ficarmos com o celular, fechou? Fechou. Mano, se tem noção, tem muito Larvitar aqui. Ô, Cole, vem aqui pra cima dessa montanha aqui que você capturou o seu Larvitar. Porque aqui tem chance de spawnar Riolo. Riolo é um Pokémon muito bom, eu acho que pra você compensa. É bom pra quê, o Riolo? Eu queria entender. Ele é lutador. Se você tem ele e tem um ataque lutador e se ele for rápido, você vai matar qualquer lendário, Nossa, aí é da hora, aí é da hora. Ó, meus queridos, pelo que eu fiquei sabendo aqui, né, eu sei que o Larvitar, ele é um Pokémon Dark, é isso, Johnny? Eu tô falando caca. Ele é Dark. Ele é um Pokémon Dark, né? Eu conheço bem pouco sobre Pokémon, então se vocês quiserem falando alguma coisa pra mim, citarem alguns Pokémons que vocês acham que seria massa, tem um Pokémon querendo brigar comigo. Fight. Vamos, site, só falta eu perder meu Pokémon. Bite. Tá chamado Fight, não, você está vendo da que você tá lutando contra um Pokémon, tipo pedra, se eu não me engano, usa o Bite é tipo Dark. Bite é tipo Dark, beleza. É, não serviu muito não, pelo que aparenta. Não. É, serviu, é porque eu acertei depois. Esse Leer é bom? Não tanto, Cole, não tanto. Tá, então se você traduzir seu Minecraft, quando você for nos status do Pokémon lá e for nos movimentos, cada movimento tem uma descrição. É só você ler aquilo ali que fica mais fácil de você entender cada ataque, o que é efetivo contra quem, tá ligado? É, eu não vou conseguir correr, mano. Aí, eu consegui correr. Consegui correr, porque senão eu vou perder meu Pokémon, velho. Eu não vou nem conseguir usar ele. Velho, é complicado. É que não falei pra vocês. Mano, é muito difícil a parada. É muito difícil mesmo, muito complicado. A gente vai precisar dar uma minerada maluca aqui pra ver se a gente consegue fazer, né, mano? Esse celular, por enquanto, tá sendo o maior empecilho na minha vida, mano. Eu não tô conseguindo. Sem esse celular, eu não sei o que eu vou fazer. Ó, tá falando... celular.
Desafio do celular, mano. O iPhone do negócio. Que o chama de iPhone o negócio. Mano, é complicado. Mas a gente vai conseguir, tá bom? Eu e o John Jones, vamos lá minerar. Vamos atrás de ouro. E aí a gente se ajuda. Vamos fazer tudo que a gente precisa pra gente ter esse celular. Conseguir relar nossos pokémons. E finalmente começar aí, né, atrás dos pokémons. A batalhar. O negócio vai ser louco. Fechou? Mas olha só, meus queridos. Este vídeo vai ficando por aqui. E eu espero de verdade que todos vocês tenham gostado, tá bom? Quem gostou, faz o seguinte. Deixa like. Muito importante, tá bom? Conforme eu fico muito feliz. Ajuda muito. Like é de graça. Não custa nada. E daí eu posso trazer muito mais pra vocês, tá bom? Peço paciência novamente de vocês. Pra quem assistiu até agora, comenta e digita um. Só pra saber que vocês estão assistindo, tá bom? E me diga aí, né, pokémons que eu posso estar capturando. Porque eu não manjo muito sobre pokémons, mas eu sei que agora eu tenho um pokémon aquático, um de água, que é o meu Froak. E eu também tenho o Larvitar, que é um pokémon tipo Dark, entendeu? É mais ou menos assim que a gente finaliza aqui. E eu estou muito feliz com a minha conquista. Vamos lá, Tumba! Faraó, treinador Pokémon, voltará pra Tumba. Valeu, falou! E eu fui! You drive me crazy, tell me what to do, what to do.